Boa noite, Leira, boa noite. Sou Tommy Chin. Estamos em Rotten Friends e desta vez estamos com nosso amigo Matheus Leal. Boa noite, Matheus. Boa noite, Tommy. Tudo bom? Cara, muito ansioso para hoje aí. Cara, muito contente de ter você hoje aqui conosco. Boa noite, Matheus. Acredito que vamos aprender muitas coisas hoje juntos e vamos dar nosso melhor neste bate-papo. Matheus. Sin más delongas ahí, nos conta el día de hoy qué es lo que hace en su día a día. Resumidamente, un resumo que a gente ya va a entrar más al detalle, ¿no? Claro, hoje eu trabalho para uma empresa de cyber security, atuando como líder técnico aí da torre de network security, tá? E também faço consultoria pela minha empresa também, a Aigon, que eu também trabalho com consultoria no ponto de projetos mesmo, tanto de infraestrutura como provedores de internet, e também ministrando cursos para empresas ou para faculdades, por exemplo. Hoje eu atuo com essa área e, é claro, também com o canal do YouTube, o pessoal assiste aí, e produzindo conteúdo dentro dessa área de tecnologia, envolvendo o que eu gosto mesmo de falar, né, que é sobre o mundo do ISP, né, provedores de internet, segurança, e também dessa parte mais tecnológica das coisas. Eu gosto bastante de comentar sobre isso e, basicamente, minhas atuações hoje são isso. Maravilha. Então, conta para mim como é que começou esse dia zero de Matheus, como é que ele chega à tecnologia como uma carreira, foi desde a escola, como é que começou essa história? Acho que diferente de muita gente que acabou caindo na área de tecnologia por acaso, acho que foi desde a infância, porque eu meio que cresci num provedor de internet, né? Os meus irmãos, eles tinham um provedor de internet, então desde criança eu fui muito exposto, vamos falar assim, né, dentro desse cenário, né? Então, eu via meus irmãos, a gente tinha um provedor regional, né? A gente instalava rádio, internet a rádio na época, porque era uma cidade de interior. E com o tempo, né, meio que a criança, ela meio que vai fuxicando as coisas, se interessando das coisas. E foi meio que por osmose, vamos falar assim, né? Entrar nessa área meio que desde pequeno eu já tinha meio que sabia que era isso que eu queria seguir. Na época, é claro, não tinha essa noção de vou ser alguma coisa, mas eu queria seguir dentro dessa área de tecnologia. E foi aí que tudo começou, né? Então, eu comecei trabalhando com meus irmãos aí, né, nesse provedor, e tive, graças a Deus, aí, a oportunidade de trabalhar basicamente toda a linha de, vamos dizer assim, de cargos, né, dentro desse provedor. Então, desde técnico de fio, de onde a gente fazia instalação de antenas a rádio, antena, torre, alinhamento de antena, confecção de cabos de coaxial para utilizar no RF. Também tive oportunidade, isso já foi um pouco mais velho, trabalhar com fibra ótica. Então, fiz parte também da equipe de field, fazendo instalação, passando cabo em poste, fazendo fusão no sol quente. Então, foi bem legal que essa experiência, desde pequeno, foi me proporcionando ali, ao longo da minha trajetória, experiências que, por exemplo, eu uso hoje no meu trabalho. E conforme você vai passando ali, desde técnico de campo, depois você vai para analista de suporte, fazer o service desk mesmo da empresa, depois você começa a mexer na infraestrutura. Então, todo esse processo desde o começo mesmo de um provedor, eu tive essa oportunidade de seguir. Desde da primeira anteninha, as primeiras anteninhas de rádio, os primeiros roteadores, os primeiros switches, até a gente chegar hoje, por exemplo, a ter MPLS, links de mitigação de DDoS, provedores redundantes.
eu consegui participar de uma boa parte disso tudo e meio que foi o meu início, né? Então, lógico que quando eu era criança eu estava mais preocupado em ganhar dinheiro para poder, sei lá, comprar peça de computador, mas foi bem legal que me moldou esses trabalhos iniciais aí nesse provedor do que hoje a gente tem agora, porque eu trabalhei muito tempo com telecomunicações e rede pura, né? Desde você fazer a fusão do cabo até você configurar uma OLT, você configurar um WDM, alinhar a antena, até configurar o rádio, mexer no BGP da empresa. Então, como era uma empresa familiar, essa... E eram poucas pessoas, né, que era basicamente eu, meus irmãos e alguns outros funcionários, proporcionou que meio que você tinha que fazer tudo. E você tinha que aprender sobre tudo, você tinha que se virar com o cliente ligando. Então, essas experiências, desde a... Igual a gente estava até batendo papo anteriormente do hardware skill, que você botar a mão na massa, e também a parte do atendimento ao cliente, o cara ligar para você pistola e reclamar com você que a internet está ruim e você tem que ser educado, resolver o problema dele, tentar de alguma forma minimizar aquela situação, porque hoje as pessoas elas ficam até sem pagar a conta de luz, mas não fica sem pagar a internet. Então é meio que até bizarro essas coisas. Pode falar, tio. Concordo com ele. Concordo, né? Porque primeiro, quando você chega a um espaço, qual é o Wi-Fi, né? A primeira, a senha do Wi-Fi, né? Que quer saber o cara. Já nem boa noite, né? Qual é a senha dele? É até bizarro. Até casos que a gente pode, cara, não foi uma, não foi duas, não foi três. De clientes mesmo ligarem para a gente e reclamar da internet não está funcionando, e você chegar lá, a casa inteira está sem energia. Aí o cliente, assim, claro que você tem que entender, porque ele não é um entusiasta disso. Então, você tem o intuito de você explicar para ele, claro, com paciência, cara, não funciona sem eletricidade, etc., da uma forma mais profissional possível. Mas são coisas que acho que só a gente que trabalha com essa área que pega esses tipos de coisas. Acredito que o óbvio não é o óbvio para as pessoas que são diferentes a nós da área, né? Não, mas é óbvio que tem que ter energia, cara, mas o usuário final não sabe disso, né? E vai aprendendo segundo você como vai experimentando e explicando também as coisas, né? Que bacana. Matheus, você se formou em quê? Eu me formei... Tenho também o técnico de telecomunicações, mas também fiz a engenharia de telecomunicações. Fiz em Minas, aí, no Instituto Nacional de Telecom. E também foi uma coisa que eu sempre quis, né? Assim, lógico que veio algo mais velho, alguma coisa que tinha a ver com a minha área, que era mesmo trabalhar com provedor de internet. Então, eu segui para essa área de telecomunicações mesmo. Que bacana que você tem dois perfis, né? Agora, desses dois perfis, quando você sai... No caso seu, foi diferente mesmo, né? Porque você já foi trabalhar em uma empresa familiar, né? É, exatamente. Mas, quando você sai para trabalhar e faz um análise de tudo o que você estudou, que porcentagem você acha de 0 a 100 sumou em esse aprendizado para tirar proveito na hora de colocar mãos na massa? Então, eu acho que eu fiz meio que até vamos dizer assim, um processo, não sei se inverso, mas quando eu cheguei na faculdade para, por exemplo, estudar sobre RF, estudar sobre redes, etc., muita coisa eu já sabia. Então, meio que consolidou muitos conceitos. Eu acho até que foi bem legal. Eu considero que eu fiz uma faculdade muito boa, que me rendeu isso.
No meu trabalho hoje, que hoje eu estou mais focada nas questões de segurança, num processo mais consultivo, assim, o que eu estudei lá atrás, talvez não, vamos dizer, não que eu use hoje, mas todo o background que eu adquiri também em conjunto com a faculdade, eu acho que muita coisa eu peguei. É claro que a gente sempre tem na faculdade aquelas matérias, cumpridoras de tabela, mas eu diria que aí, pelo menos uns 50, 60%, muita coisa eu absorvi bastante. Até porque eu tive acesso a ótimos professores. Até estava comentando contigo sobre a questão da RFC, né? Eu gosto bastante de ler RFC. Então, eu tive, por exemplo, professores que foram corretores do IEEE. Então, era um ambiente que proporcionava bastante e essa coisa em mim de absorver mais do que aquilo. Então, eu acredito que uns 50, 60% aí foi um bom proveito aí, tirando aquelas matérias. É porque Aquelas matérias. assim, depende muito da orientação do professor para ir muito além, né? No caso de seus professores, dar dicas e conselhos. Cara, há muitas pessoas que talvez se perguntam: que é um RFC? Aí, conta um Exatamente. pouquinho para a gente aí, para que alguns que não entendam que são as RFC e a importância que têm eles. Então, só para contextualizar para o pessoal, eu vou tentar ser o mais didático possível, tá, pessoal? Então, não me perdoe. A RFC é como se fosse os caras que desenvolveram o protocolo. Então, lá atrás, no início da internet, tá? Existia uma se preocupação do desenvolvimento da internet em si. Os pesquisadores da época, eles tinham a preocupação de como que seria essa questão do desenvolvimento da tecnologia da internet. Em qual sentido? Se a gente trazer para a academia tradicional, como que funciona hoje a descoberta de conhecimento? O pessoal vai lá, escreve um artigo, submete um paper numa revista, etc. E todo esse processo tradicional da academia, ele não serviria para do dinamismo que se esperava da internet. A internet ela é algo descentralizado e dinâmico demais para a gente seguir esse rito tradicional acadêmico. A RFC ela surgiu com o intuito de simplificar esse processo de descobertas da tecnologia. Então a ideia é que você, pode ser você da sua casa que não tem formação acadêmica, não tem mestrado, não precisa ter isso. Você pode escrever um protocolo, desenvolver um protocolo, desenvolver uma forma de comunicação específica e submeter uma RFC. E isso que é o legal do desenvolvimento dela. Então, a RFC é um documento que descreve como que funciona as coisas que você usa. Como, por exemplo, o protocolo IP. Se a gente estiver falando da internet, o núcleo da internet, o coração dela é o protocolo IP. Existe um documento que descreve para você como que funciona o protocolo IP, como que você constrói esse protocolo, para quê? A partir desse documento, fabricantes, independente do fabricante, ele possa construir um equipamento para você ou desenvolver alguma tecnologia, um aplicativo para você, de modo que esse fabricante desenvolva isso daí e ele consiga interagir com outros fabricantes. Então, esse documento chamado RFC, ele descreve esses protocolos e eles servem, por exemplo, para as manufaturas e etc., construírem algo que seja compatível com tudo. Coisa que a gente não tinha, por exemplo, lá no início da internet, né? No início da internet, cada fabricante era da tua cabeça. O pessoal até de automação sabe bastante do que eu estou falando. Então, protocolos proprietários, você não desenvolvia o ecossistema para que a internet pudesse melhorar e crescer e etc. E aí que surgiu essa ideia da RFC, que são esses documentos que descrevem essas coisas. Eu sei que eu dei muita volta, mas eu acho que é legal contextualizar isso para o pessoal. Não, é importante falar de isso, né? Porque vamos falar, é como a Bíblia, né? Quieres saber de Cristo, de Dios, la Biblia está ahí, ¿no? Quieres saber de los Exatamente. protocolos, el RFC está ahí, que son muy relevantes para entender
a tecnologia das redes, né? É, exatamente. Então, assim, é uma coisa que eu gosto bastante. É, eu considero fácil de ler, até o intuito da RFC é que ela seja mais didática possível para que, mesmo que, não vamos dizer assim, que você não seja especialista, mas que você a consiga absorver o máximo possível daquilo. Então, é a bíblia mesmo do protocolo. Muitas vezes que eu tenho dificuldade de entender determinado funcionamento de alguma coisa, normalmente eu busco, por exemplo, a RFC. Porque, para ser bem sincero, hoje em dia, por exemplo, se você procurar em materiais de fabricantes, sem distinção de fabricante aqui, tá? Você vai ver que é um conteúdo mais direto, porque é o conteúdo, cara, papum, é para você ir lá e configurar o equipamento. Agora, muitos fabricantes, eles não passam esse background que exige de você por que você está fazendo aquilo. Num problema que você passar, numa situação que a gente começa a dividir águas dos homens dos meninos quando a gente começa a ver troubleshoot. Troubleshoot fala muito isso. Troubleshoot dita muito bem quem entende do protocolo, de como que funciona aqui, todo o processo ali, desde o pacotinho sair do computador do cara até bater lá no servidor que está na web. Troubleshoot é esse momento de divisão. E você entender aquilo por trás, como que as coisas funcionam, te dá uma bagagem melhor para você resolver problemas no seu dia a dia. Entender como, por que que, ó, se eu abrir o Wireshark aqui, se eu receber aquela mensagem XPTO, Deny Access Reject, por quê? Porque funciona desse jeito, eu sei que o protocolo responde dessa forma, se tiver alguma coisa errada, ele responde dessa forma, então é isso, pode ir lá fulaninho do não sei o quê, para que o problema está ali. Então isso te dá uma bagagem muito legal, principalmente nesses momentos de você, na hora que a corda está no teu pescoço. Com certeza, né? Isso na... Esse divisor de águas, esse increíble, como al día de hoy, a cantidad de cursos que tenemos, Mateus, ahí ofreciendo en el mercado, ahí, como decir así, sin tratar de ofender a los creadores de contenido. Cara, resultados inmediatistas que las personas están el día de hoy queriendo. Rápida las cosas, ¿no? Y si tú ves, hablando de un RFC, mi amigo, acredito que el curso que hacen en 30 horas de RFC se va a tomar como 15 horas de todo eso, ¿no? ¿Por qué no se fala de eso? Porque no es negocio, definitivamente, ¿no? ¿Cómo hace Mateus cuando él quiere aprender o cuando estaba en el comienzo aprendiendo una nueva tecnología? Adquirir esos conocimientos. Por medio de un curso, de alguien que conoce, ¿cómo es que selecciona usted cuando va a procurar un curso online, por ejemplo? Bom, primero, ese proceso aí de cuando eu busco bastante querer saber de alguma coisa, eu normalmente vou o máximo possível para a prática. Eu sempre tento, por exemplo, entender primeiro o conceito teórico e depois eu vou montar um laboratório e eu particularmente aprendo bastante assim. Até porque quando você está construindo um laboratório, o problema aparece, é bug, é você que configurou errado, e ali que você se expondo a esse tipo de cenário que você aprende. Você aprende, cara, batendo cabeça. É lógico, existem aprendizados e aprendizados, né? Tem pessoas que aprendem apenas lendo. Eu gosto muito de aprender fazendo. Em relação a cursos, normalmente eu não compro tantos cursos assim online, até porque eu gosto bastante de ler, mas quando eu vou selecionar um curso, normalmente é alguém que eu assista, por exemplo, alguém que eu goste do conteúdo, por exemplo, o pessoal, sei lá, não sei se o pessoal conhece aí, que é do CBT Nuggets aí, que tem a galera de Key Parker lá, gosto bastante de conteúdo, David Bombal. Então,
são conteúdos que você tem que ter familiaridade, porque, é claro, você tem que gostar de como que a pessoa está te passando aquele conteúdo, a didática dela, o quão profundo aquele conteúdo ele vai entrar, até porque são conteúdos e conteúdos, sem fazer crítica nenhuma, mas no sentido do que, às vezes a pessoa passa assim, conteúdos grátis mais, vamos dizer assim, mais genéricos, e às vezes quando vai fazer um curso, às vezes não aprofunda tanto. Aí eu não acho legal isso, então é bom você medir ali como que a pessoa passa isso, se você se identifica com ela, e é claro, se o conteúdo que você vai comprar é bom, que isso é o que mais interessa no final das contas, se aquele curso que você vai comprar vai te agregar alguma coisa que você não sabe. Então, sempre quando eu busco ver, comprar algum curso nesse, eu sempre tento ter essa familiaridade com a pessoa antes do que comprar direto. Eu acho importante você ter isso, até porque a gente está falando de grana, né, cara? Então, você começar um curso que você não vai gostar depois, paga caro, e você não gostar, eu não gosto muito dessa praia aí. Então, eu sempre busco o conteúdo gratuito primeiro e depois o conteúdo pago. Matheus, e é incrível que há profissionais que têm conteúdo gratuito, cara, que dão de zero a um conteúdo pago, viu? Eu já ouvi bastante sobre isso aí também, de feedback. Até porque é aquilo, né? Normalmente, você pega no pulo do gato, né? Vamos falar assim. Se o cara normalmente já passa mais conteúdos mais genéricos, dificilmente ele vai aprofundar bastante em conteúdos específicos, né? Até porque normalmente o público dele não é esse. A gente, assim, vê muito isso em curso de hacker, falando mal não, mas a gente vê isso em curso de hacker, acontece essas coisas bastante assim. Mas, cara, é aquilo. O mercado é meio que isso. Eu acho isso interessante da gente comentar, porque para existir os bons, os ruins também têm que existir. Então, o mercado meio que funciona dessa forma mesmo. Vai ter pessoas que eles não vão entregar a qualidade que você espera, e vai ter pessoas que vão entregar essa qualidade esperada. E a longo prazo, a tendência é que essas pessoas que entregam conteúdos de mais qualidade, normalmente é as que são mais, vamos dizer assim, mais perenes no mercado. Elas permanecem porque, ao longo do tempo, elas vão se adaptando e assim sucessivamente. Pelo menos eu tenho essa mentalidade. Com certeza, né? A importância de não somente de ter conhecimentos por meio de de videoaulas, mas você falou também de que gosta de trabalhar manos na massa, né? Fazendo labs. No dia de hoje temos muitas ferramentas, né? Que dificilmente 10 anos atrás, cara, era muita coisa para ralar, viu? Cara, hoje em dia eu vejo a galera reclamando aí do IVE e tal. Pô, há um tempo atrás eu lembro que a gente usava o GNS3. Acho que nem todo mundo conhece o GNS3. A galera mais das antigas conhece o GNS3. E a gente ficava feliz quando surgia o OSPF na versão do roteador, cara. Era, pô, conseguir um roteador, uma versão que tem OSPF. E lá atrás, no início, assim, eu comecei a aderir mais laboratório quando começou a surgir mesmo. Eu nunca tive computador muito bom até uns anos atrás aí, então eu não tinha PC para, por exemplo, emular as coisas, etc. Então, lá no provedor que trabalhava, tinha alguns roteadores que sempre ficavam de spare, né? Então, sempre tem quando queima alguma coisa, trocava. Aí eu pegava esses equipamentos e montava no meu próprio laboratório mesmo. Já fiz isso milhões de vezes, muitas vezes mesmo, de montar RBzinha, microchipzinha uma com a outra ali para simular uma mini internet, montar rádio, conexão de rádio, montava antena, era maluco, né? Montava antena, alinhava antena ali, media modulação, etc., para ver qual que passava mais banda. Então,
como eu tinha acesso a esse tipo de coisa, eu aproveitava isso, né? Até porque eu não tinha computador muito na época. Aí, com o passar do tempo que as coisas foram evoluindo, surgiu, cara, o IVE foi... assim, pra mim é revolução aí, cara, só não estuda hoje, cara, assim, lógico que tem as limitações de computador, mas, cara, o IVE, ele democratizou bastante coisa. Com computador, sei lá, com 8 GB de RAM, você já consegue simular laboratórios, estudar, então eu acho bem legal, hoje essa evolução que a gente tá hoje, e a tendência, cara, é evoluir. Então, tem... não sei da procedência, mas tem um tal do Penet Lab também, que a galera que começou um pouco... Os piratas, aí, dizem, né? Dizem que são os piratas de... É, então... Mas, assim, eu sou... Particularmente, cara, para mim o IVE é o que eu uso, é o que eu gosto, é o que eu normalmente dissemino para amigos que quer, porque é o que eu aprendi e para mim funciona muito bem. Eu nunca testei esse outro Penet Lab aí, já ouvi falar... Mas é igual, cara. Minha pergunta justamente vai por esse lado, né, cara? Porque as pessoas falam assim, oh, quanto tem que investir em uma máquina, né? O dia de hoje, com os laboratórios que você faz e as soluções que você atende a seus clientes, mais ou menos, que características deveria ter um computador? Então, para mim, acho que é um pouco diferente, porque eu... hoje eu gosto de botar para torar ali na máquina, mas eu sempre trabalhei com... A vida inteira eu sempre trabalhei com 8 GB de RAM. Para ser sincero, eu sempre trabalhei com 8 GB de RAM, cara. De um ano e pouquinho para cá, que aí eu falei, não, agora eu preciso botar uma máquina maneira. Mas a vida inteira eu sempre trabalhei com laboratório com 8 GB de RAM. Então... já é um início, entendeu? Até porque quando você está iniciando o processo ali de aprendizado, você não vai fazer muita firula, assim, igual, por exemplo, eu faço, pô, monto 3 servidores que eu quero testar cluster de não sei o quê, que a backbone não sei o quê. Quando você está começando, você não vai montar isso. Você vai montar 1, 2, vou subir uma VM de um firewall aqui, fazer uma segmentação de rede ali. Então, não exige-se tanto. Hoje também, cara, processador e memória aí, DDR e tal, processa isso daí com o pé nas costas. Então, você não precisa de uma máquina absurda para você montar algo que você precisa. Ah, eu preciso comprar uma máquina gigante para começar a estudar. Não, cara, você pode começar no basiquinho, montar ali de pouquinho em pouquinho e evoluindo com o passar do tempo, porque quando você vai aprendendo, você vai ganhando mais dinheiro, mais não sei o quê, e exato, assim você vai evoluindo, cara. As pessoas não analisam isso, né, Matheus? As pessoas, não, quero uma super máquina, né? O cara nem tem, nem começou a trilhada aí com CCNA, porque muitos desvalorizam também o Packet Tracer, né? Eu estudei para meu exame de CCNP quando eram 3 provas, e troubleshooting, estudei com Packet Tracer, cara. Hoje o Packet Tracer está muito melhor do que estava na época que eu estudei com CCNA. Nossa senhora, hoje você então, consegue... Sabe a sua realidade também, né? É, cara, é aquilo. Igual eu comentei, eu sempre tento buscar aquilo com os recursos que eu tinha no momento. Então, vai depender muito mais da fome da pessoa de absorver aquilo, porque eu tenho a filosofia que primeiro você tem que trabalhar pelo conhecimento. Acho que a coisa mais importante que a gente tem é o conhecimento. E eu vejo, por exemplo, hoje em dia, principalmente os jovens que... como se eu fosse muito velho, mas a galera que está entrando agora na área, é igual você comentou agora há pouco, já quer pular etapas. O cara já acha porque talvez ele fez alguma certificação ou ele tem determinado curso, ele já tem o direito, por exemplo, de receber mais, etc. Não, pelo contrário. Primeiro, você tem que buscar o conhecimento, você tem que fazer o seu trabalho direito. Se eu soltar, por exemplo, um projeto... um troubleshoot na sua mão, você resolveria? Mesmo você não... Então, as pessoas têm que buscar mais a questão de saber como fazer primeiro, porque o dinheiro normalmente ele é consequência.
Ele é uma consequência. Esse outro pensamento também é errado, né? Que as pessoas acham que por um certificado vão ganhar mais dinheiro, né? É, exatamente. E quando vai na entrevista, o cara começa a perguntar coisas e o cara. Eu já vi, por exemplo, pessoas com CCNA, CCNP, que o cara não sabia como ligava um roteador. Então, e às vezes você ia se aprofundando ali naquilo, você via que às vezes era a dump, né? O pessoal chama. Então, é complicado essas coisas, assim. Tudo é meio que uma faca de dois gumes, né? Eu acho que as coisas não são muito pretas no branco. Eu acho que existem tons de cinzas ali, porque normalmente tudo depende, principalmente quando a gente fala de certificação. Existe aquela polêmica, faculdade ou certificação. Cara, depende da sua realidade. Depende do mercado que você quer também, né, cara? Aqui no DF, por exemplo, você não vai encontrar emprego se não tem certificação. É fato. Exatamente. Se não é formado, não vai encontrar. Ou se está fazendo a faculdade, né? Se não, não vai encontrar, cara. Ninguém aceita você se não tem formação ou está a caminho a formar-se, né? Mas é um mercado aqui. É assim. Assim, eu entendo como que funciona. No sentido, cara, tem o funcionamento das coisas. O mercado inteiro, ele trabalha dessa forma. A empresa, ela tem que emitir certificação para ter, claro, profissionais qualificados naquele produto dela, porque isso também reduz né? Compra de equipamento, reduz ali, por exemplo, a empresa vai entrar no edital, vai entrar numa RFP, profissionais que têm parceria Gold, Platinum, Gold, sei lá o quê, tem, cara, você consegue entregar um produto mais barato. Então, existe um mercado para isso. E é igual você falou, cara, depende de onde você está. Existem empresas que talvez nunca vão te solicitar uma certificação, nem vão olhar isso no teu currículo. Mas vai ter empresas que vão te exigir isso, e isso é natural, e tá tudo bem. Por exemplo, eu tenho amigos que trabalham, por exemplo, revendedores da Cisco. Cara, os caras são cheios de certificação, os caras monstro. E aquilo, eles trabalham num ambiente que exige isso deles, e também o ambiente fomenta isso lá dentro. Pô, cara, você tem que tirar, não sei o quê, a gente é parceiro Cisco. Pegar todos os recursos, né? Então, cara, tem todo um background ali em volta disso daí que às vezes as pessoas esquecem. Da mesma forma, cara, a faculdade, a gente dá exemplo da faculdade também. Empresas grandes, principalmente, acontece isso. Normalmente, se você não tem faculdade, cara, para chegar em tais cargos, eu sei que isso pode ser besteira, eu também confesso que acho, mas tais cargos você tem que ter um diploma de nível superior, então é como as coisas funcionam. Então eu acho que depende muito do que você está inserido, da onde você está inserido e do que esperam de você ali naquele momento. Temos aqui a Vinícius. Quando vocês acham que teremos no dia a dia SDN de fato para redes ESP? Cara, não saberia te dizer, porque a galera de ESP, ela tá indo para route segment, né? Então, eu não confesso que eu não sei tanto a fundo do route segment para falar se ele é considerado uma SDN, mas SDN é um futuro, né? Tudo vai ser SDN, que é o software, que é a rede sendo controlada pelo software. E isso a gente hoje já vê. No meio corporativo já está bem disseminado. Em data center já é uma realidade muito aprofundada, né? Eu também não saberia dizer em ISP, porque eu não sou da área, né? Agora, ISP, cara, o que eu posso falar é que a gente pode talvez falar de Lisp. Agora, SDN pode vir, sim, com certeza, porque a ideia de tudo é basear em software. A gente não... A tecnologia, ela tem que evoluir. Aqui, as pessoas têm que entender que, tipo assim, a linha de comando no futuro, né, ela vai ser para algo bastante específicos, para desenvolvimento de projetos, arquiteturas. Já vão existir templates que o próprio SDN vai fazer para você. Então, eu não saberia te dizer quando vai começar, se
se vai começar, mas, por exemplo, hoje não é uma realidade, pessoal. Hoje, até porque o ISP, sendo bem sincero, ele é uma área mais tradicional, vamos falar assim. A gente, por exemplo, MPLS, pô, a gente roda MPLS até hoje. Esse negócio foi desenvolvido lá no 2000, cara. Então, BGP, etc. Essas coisas não morrem assim também. Então, isso vai caminhar para o futuro, mas hoje em dia não é uma realidade. Acho que eu respondi a pergunta. A guitarra. Exatamente, cara. Vamos dizer, cara, porque é um mundo à parte. Ser bem sincero, assim. Por exemplo, como eu vi muito de SP, quando a gente fala principalmente da parte de transmissão, a gente fala, sei lá, GPON, WDM, RF, essas coisas, a galera já meio que olha torto para você, assim, porque não já é um mundo à parte, né? Então, e quando a gente... Até no conceito é complicado assim, a gente falar pegando o seu gancho de padrão, porque quando a gente fala de sistema autônomo, conceitualmente ele já fala que cada um faz do seu jeito. É claro que existe as boas práticas das BCPs. Se você olhar, pô, BCP, cara, te ensina, cara, certinho como que você desenha o seu provedor. As RFCs definem como que você define ali os padrões, mas é aquilo, as pessoas têm que... Eu lembro até numa palestra do Lacier, professor Lacier, foi até uma dica aí para trazer aqui para conversar também. O professor Lacier estava num congresso e ele perguntou, por exemplo, num congresso de X, né, que é o PTT, e o pessoal estava reclamando com ele que o PTT demora a responder e etc. Ele chegou e perguntou, quantos de vocês aqui fez o curso do NIC BR para saber como que configura certinho as coisas? E ninguém tinha levantado a mão. E é basicamente isso. Quando a gente fala de provedor, muita gente, às vezes... não busca as melhores práticas. E é aquilo. E muitos provedores, cara, a gente... No Brasil, isso é um fenômeno brasileiro. O Brasil tem mais de 6 mil provedores regionais. Então, é provedor pra caramba, cara. E a gente não tá... A gente tá falando aí de um país com uma extensão continental. Que a gente tá falando de regiões que não tem tanto acesso à cultura da tecnologia. Por a geografia que tem toda essa quantidade, né? Ninguém queria ir no meio do mato, né? Assim, então, eu tive clientes, cara, que se a internet dele parar, ele não tinha acesso a celular na região dele. Eu tive clientes que, se ele perdesse a conexão de internet, acabou a comunicação. Tanto que a gente fazia migração lá, assim, na unha, assim, ó, tem que fazer isso aqui. Mas a internet não podia cair, porque o cara não ia conseguir falar comigo, pra você ter ideia. Tive clientes que o cara, pra ir acertar a torre dele, ele demorava 2 dias pra dentro da selva amazônica, cara. Então, o que é, assim, o provedor regional, assim, até, claro, existem os grandes operadores, mas o provedor regional, ele não tem esse tipo de acesso a bons consultores, a bons funcionários no sentido de, tipo assim, às vezes o pessoal que trabalha lá, cara, é o pessoal da região, ele não tem acesso a colaboradores, por exemplo, de São Paulo, onde o conhecimento está mais disseminado. Então, existe essa dificuldade também de... E às vezes, Matheus, esse próprio administrativo que está fazendo a configuração com você, né? O cara está esquecendo meu chamado aí... Cara, é o mesmo cara que vende, é o mesmo cara que vai na sua casa instalar. Então, cara, eu passei muito tempo dessa forma. É o mesmo cara que está te atendendo no Service Desk, é o mesmo cara que vai te instalar a internet, é o mesmo cara que está no poste, é o mesmo cara que está tocando a empresa. Então, é uma realidade diferente. Eu desconheço outro país assim, que tenha quantidade de provedores regional, por exemplo, que a gente tem aqui no Brasil. Você vê que, por exemplo, lá fora normalmente existem grandes corporações ali que tocam aquele negócio e o mercado é só dela. O Brasil mesmo que teve uma disseminação, e tanto que eu comecei a trabalhar com fibra ótica em 2013.
E ninguém falava de fibra ótica na época. Era uma. Eu lembro que a gente passou um cabo de 144 fibra na cidade, os outros chamavam meu irmão de maluco que estava investindo, e hoje o cabo tá cheio. Então, assim, isso lá em 2013. Então, se a gente pegar de 2013 para cá, cara, hoje todo mundo tem fibra. Se você ir interior, interior do interior, cara, tem uma fibra chegando lá. Então, foram esses caras, os provedores regionais, foram os responsáveis por essa capilaridade que a gente tem hoje. Porque normalmente, quando a gente fala de grande operadora, não, pelo amor de Deus, falando mal de jeito nenhum, os caras são as melhores infra do mundo, os melhores profissionais. Mas a grande operadora, ela não visa um mercado de interior, a Vivo, a TIM, a Claro. O cara não vai botar uma rede numa cidade, sei lá, de 10 mil habitantes. Aquilo não é um mercado para ela, pelo menos não hoje, né? Não, não é um intuito que ela quer atacar agora. Mas para o provedor de internet, pô, o cara pega 10 mil, o cara vive bem para caramba. O cara atende ali uma regiãozinha ali, um bairrozinho lá, e o cara se dá bem, o cara vai construindo a rede e assim vai. Então, essa capilaridade que a gente tem, por exemplo, aqui no Brasil, e normalmente voltando à falta de padrão que você comentou aí, justifica exatamente por esse fato, entendeu? Não só aqui, né, mas tipo assim, todo país que passa por isso normalmente tem essa dificuldade de padronizar essas coisas. Mas, cara, a gente está muito bom, principalmente aqui no Brasil, em relação, por exemplo, a IPv6, cara, a gente tá evoluindo as coisas, mesmo que não evoluam da forma como a gente gostaria, que seja mais rápido possível, elas estão evoluindo. Massa, massa. Cara, mas el 2013, só para eu morava em Espanha, né? Eu também já mexi com fibra. Olha, nessa época o estándar lá era 50 megas, 2013. E todo estava virando para fibra, né? Cara, foi o boom. Eu acho que foi o boom. 2011 a 2013, cara, acabou com passou fibra aí a torta direito. Foi o início. Eu lembro que, falando de fibra especificamente, era muito difícil. Assim, no sentido, cara, cada fabricante era o GPON, padrão GPON, e o EPON também começou a subir. O EPON veio antes, né? O GPON veio depois, mas o GPON que popularizou, eu acho, que é a fibra. E eu lembro que era difícil, que tipo assim, o pessoal de provedor gosta muito de, sei lá, comprar um equipamento, um equipamento de um e outro equipamento de outro. É uma rede muito mista. E lá em 2013, cara, isso não era possível, por exemplo. Se você comprasse um equipamento da Huawei, você só trabalhava com equipamento Huawei, se trabalhasse com Fiber Home, era só Fiber Home, Digistar, só Digistar, e assim sucessivamente. Hoje em dia tá do jeito que você quiser. Hoje, cara, você mistura equipamento, então você vê como que as coisas evoluíram. Hoje a gente fala de XPON, né? Um giga na porta do cliente, cara. Eu entregava, sei lá, 56 KB, 128 KB de internet no rádio. Hoje a gente fala de 700 MB na porta do cliente. Tem projetos aí que a gente fala de fibra na mesa do cara. Então, é bem legal acompanhar essa evolução ali, né, do setor como um todo. É bem interessante. Cara, eu tenho uma curiosidade, porque você falou assim, comecei a atuar já em quanto tempo você mudou ou ainda seguiu nessa empresa? Como é que é essa vida em esse provedor? Então, o que que aconteceu? Assim, basicamente eu me preparei, vamos falar assim, no sentido de até a faculdade, né, para ser o engenheiro da empresa, né, desse provedor. Só que no final da faculdade houve, como que eu posso falar assim, a empresa cresceu e virou um grupo. Depois a empresa virou um grupo. E vamos dizer assim, eu não queria seguir ali naquele sentido. Até foi uma conversa que eu tive, por exemplo, com meus irmãos, eles mesmos me incentivaram a não seguir. Então, meio que tudo que eu tinha me preparado, vamos dizer assim, me preparado, entre aspas,
não aconteceu. E aí eu falei, cara, vou seguir o meu rumo mesmo. Então, hoje eu presto consultoria para eles, é algo muito mais consultivo e também a nível de projeto e etc. Então, eu tenho esses clientes que foram adquirindo, tipo assim, ao longo do tempo mesmo, o network que a gente vai adquirindo, o pessoal... É igual eu falei, às vezes o cara não conhece ninguém que configura, ou às vezes um vai falando com o outro, então a gente vai adquirindo isso nesse network que a gente vai pegando no mercado. Então, depois que eu, vamos dizer assim, parei de ser colaborador mesmo desse provedor, eu fui trabalhando com ele mais na parte consultiva dele. E desde então, aí eu me voltei mais para aquela parte de segurança também, que aí eu comecei a trabalhar, por exemplo, depois na empresa que eu trabalho hoje, e aí entrei nesse mundo de segurança também, mas eu sempre tive esses dois mundos sempre rodando em paralelo, e hoje também eles rodam em paralelo ainda nesse sentido. Então, desde que eu trabalho também com rede pura, dando consultoria nessa parte de provedores de internet, eu também, no meu trabalho, também faço essa parte de consultoria, só que agora também voltado para a parte de segurança, né? Então, embora as pessoas possam achar que são mundos totalmente diferentes, eu acho que pelo contrário. O bom de você trabalhar com provedor e conhecer a rede a fundo, trabalhar com a rede pura mesmo, ele te dá muita bagagem para, por exemplo, você entender as coisas que ocorrem no mundo de segurança. Exemplo, cara, fluxo de como que as coisas passam no seu equipamento, como que aquele pacote entra no seu firewall e sai do seu firewall, e aí isso te dá mais bagagem para você se aprofundar cada vez mais e entender melhor. Porque hoje eu acredito que eu só consigo trabalhar com segurança hoje porque eu tive esse background de rede pura. E eu acho que eu não seria, talvez, assim, tão eficiente no sentido se eu não tivesse esse background. Então, pelo contrário, eles me ajudam bastante em resolver problemas, por exemplo, que às vezes um cara só de segurança talvez não saberia resolver, algo nesse sentido, assim, entendeu? Cara, é interessante tocar esse assunto de segurança que agora vamos a tocar, mas pelo que eu entendo, mais ou menos que você encontrou uma zona de conforto na empresa que estava e tinha mais curiosidades, né? Você consegue, ou como é que você identifica sua zona de conforto? Assim, foi exatamente isso. Eu acho que, na verdade, foi a melhor decisão que eu tomei foi ter saído disso daí, porque é aquilo, quando você não tá, você se sente, a pessoa sente isso, que você não tá legal aonde você tá, às vezes. Não no sentido, tipo assim, de ser um ambiente ruim de trabalhar, não, pelo contrário. Você, com seus objetivos pessoais, suas metas, a sua vontade talvez de crescer, melhorar de vida, todo mundo quer melhorar de vida. Então, a pessoa que busca isso, ela tem que sair uma hora ou outra da zona de conforto, né? Então, foi algo que, tipo assim, acho que eu sempre tive, então, eu sempre gostei, e é aquilo, eu tinha me preparado para aquilo, né? E, igual você falou, às vezes eu estava na zona de conforto e não percebia, não me notava naquilo, mas foi o estalo que me fez, cara, eu tenho que mudar isso daqui, sair daqui e evoluir, entendeu? Foi pelo menos uma mentalidade que eu tive. E nesse tempo, você tem alguma referência, algum profissional a seguir? Como é que você começou a falar assim, qual melhor empresa deveria ir? Que fatores deveria ter essa empresa onde eu analisou? Cara, eu acho que a primeira coisa que eu, pelo menos, eu busco assim, na empresa é o ambiente de trabalho. E, assim, acho que é importante. Antes de você receber um bom salário ou antes de você ver a questão de benefícios, você também saber como que
são os profissionais daquela empresa, no sentido assim, cara, o ambiente é legal de trabalhar. Eu já vi, tenho amigos aí que, pô, às vezes o cara trabalha numa empresa gigantesca, multinacional, e, pô, o ambiente de trabalho não é legal. Então, acho que a primeira coisa que tem que ser buscada aí é ter um ambiente favorável para isso, e é claro também, vamos dizer assim, o que que a empresa também espera de você, no sentido assim, do que ela pode te oferecer. Talvez o pessoal gosta muito de ver. Eu não ligo tanto para essa parte, mas eu acho bastante interessante também a questão da função, no sentido do que você vai fazer. Por que que eu falo isso? Porque eu gosto de trabalhar com coisas que às vezes me desafiam. E se eu trabalhar com algo que eu não vou gostar, eu não vou fazer bem. E é algo meu. E consequentemente, assim vai. Então, eu acho que as duas coisas importantes que você tem que ter bem claro é. Acho que é claro, lógico, o salário, novamente, salário é importante, todo mundo quer melhorar de vida, mas é claro também entender como que é o ambiente daquela empresa. O que que adianta você receber bem e porra, chegar estressado todo dia, pistola aí com o seu chefe. Então, você tem que medir essas coisas. Então, tem que ser mensurado isso, e é claro também o seu próprio desenvolvimento. Eu acho que hoje, como o mercado é bastante dinâmico, as pessoas têm que pensar também no desenvolvimento delas quando elas entram na empresa. Às vezes elas podem ir para um desafio onde ela vai tocar algo que ela nunca tocou antes, mas é um desafio legal para ela, que vai valorizar ela. Ou também ela pode ir para tocar a mesma coisa e mesmo assim melhorar aquele ambiente que está ali, melhorar no sentido de melhorar processos, melhorar a equipe. Então, a intuito, eu acho que é sempre poder fazer a diferença. Sempre você poder fazer a diferença onde você está, no âmbito dos seus colegas de trabalho. Eu acho que isso é o que mais interessa para mim. Você contribuir para aquele ambiente ali de forma positiva. Acho que é isso. Massa, cara. Falando você de não ficar meio pistola, é a primeira vez que escuto a fala. Como você cuida da sua saúde mental? Cara, hoje em dia, assim, O burnout está de moda, né? eu já fui mais estressado, mas hoje eu tento seguir uma rotina de exercício que me ajuda bastante, entendeu? Então, Massa. academia e corrida principalmente. Eu posso estar falando besteira, mas tem algum estudo aí que fala que correr faz bem para você pensar, no sentido de. É igual o pessoal que fala que vai tomar banho e caraca, resolvi alguma coisa. Para mim, por exemplo, é a mesma coisa a corrida. Eu acho é legal, porque você tira daquele foco que você estava ali e a sua mente Muda de se ambiente, né? distrai. E assim, eu acho que isso funciona, pelo menos para mim, funciona muito bem. Então, eu tento seguir uma rotina de exercício todo. Eu tento todo dia, mas pelo menos aí umas 5, 6 vezes por semana, normalmente eu faço aí exercício, seja corrida, academia e etc. Até porque senão a gente fica maluco no dia de hoje, né? Então. Ei, cara. Anteriormente você estava falando, já vou chegar à segurança, mas eu não quero Não, passar essa pergunta de da importância de hard e soft skill, né? Quando é que você gira essa chave ou entende a importância das duas cara, visões? novamente, assim, eu acho que é uma questão de equilíbrio. No... Porque, por exemplo, eu acho que não adianta você ter muito hard skill, você ser um cara muito bom tecnicamente, se você não sabe interagir com as pessoas, se você não sabe retransmitir isso para alguém. Ou mesmo a questão da arrogância, né? Ou algum medo de quando você transmitir aquilo, perder o emprego, enfim. Então, hoje, o mercado, pelo menos na minha percepção, eles buscam esse equilíbrio.
É claro que as pessoas têm que ter o conhecimento técnico e, vamos dizer assim, não faz mais do que a tua obrigação, mas também vai ser exigido para você a questão do soft skill. E você tem que treinar isso se você não tem isso bem aperfeiçoado. No sentido, cara, se você é um cara mais introvertido, por exemplo, assim, igual eu sou um cara bastante... sou um cara mais introvertido. E, por exemplo, o YouTube me ajudou bastante a passar isso, dar aulas me ensinou bastante a interagir melhor, isso daí, a forma como eu falo. Então, o software skill, é claro que o técnico ele é importante, mas o software skill normalmente é o que vai, por exemplo, vamos ser bem sinceros para a gente, é o que vai botar dinheiro no teu bolso. Desde você ascender na sua carreira de analista, especialista, engenheiro, consultor, o que você for, até essa evolução, ela depende também do seu soft skill. Você pode ser, por exemplo, um engenheiro, um consultor, que é muito bom tecnicamente, mas você não sabe explicar aquilo para o cliente. O cara vai achar, às vezes, não vai ter aquela confiança que você tem, que não vai ter confiança no seu trabalho, e assim, sucessivamente, então, é uma bola de neve. Então, as empresas já buscam esse equilíbrio nos profissionais. Você pode a gente percebe isso, que aquela cultura de, tipo assim, dos caras, vamos dizer assim, mais sênior, esculachar os mais júnior, ela já não é tão disseminada, igual talvez era antigamente, mas é por isso que as empresas buscam isso, e eu acho que as pessoas têm que buscar dessa forma também, até para adequar as questões de mercado. Massa. Aqui o mundo, a galera está falando aí do dinheiro, né? Que, cara, tem muita gente que às vezes se arrepende de ir a um melhor salário, vive um ambiente tóxico pra caramba, né? Às vezes é para o preço mesmo, né? Aí eu acho que vem o burnout, entendeu? O burnout vem disso, não é apenas um fator, né? São vários fatores. Às vezes o ambiente que você está... E aí, pô, o que adianta o cara receber bem e não conseguir, talvez, ter um final de semana com a família, passear, enfim. Acho que tudo tem que ser mensurado. E é nesses casos que normalmente acontece o burnout. Agora, quando você está num ambiente, mesmo que assim, de pressão, tá? Às vezes, tipo assim, as empresas têm a pressão delas, as empresas têm que fazer dinheiro, não é instituição de caridade. Então, tipo, existe uma pressão, e quanto mais, por exemplo, quanto maior o seu cargo, maior a pressão que você vai sentir. Agora, se você trabalha num ambiente legal, as pessoas são gentis, etc, etc, cara, fica mais fácil de você suportar isso, entendeu? Pelo menos na minha visão. Cara, e agora, em esse aprendizado, e esse novo, vamos falar assim, degrau que você fez, o inglês, que tão importante foi para a sua carreira, cara? Cara, eu acho que, tipo assim, o inglês, principalmente para a galera que está começando, tá, pessoal? Façam o inglês. Eu aprendi, por exemplo, inglês tarde. Eu só fui aprender mesmo um pouquinho do inglês que eu sei, tipo, me comunicar melhor, poder atender um ticket, atender um chamado, atender um projeto, conversar com as pessoas, somente quando eu precisei mesmo. Então, o trabalho exigia. Então, eu meio que fui na marra mesmo para fazer esse aprendizado. Até fiz um intercâmbio para poder me aperfeiçoar melhor no inglês e aí poder. Então, se você trabalha, cara, com tecnologia, seja independente da área, desenvolvimento, redes, infra, você vai esbarrar no inglês. Então, os melhores documentos estão em inglês. As novidades saem em inglês. Então, o inglês para a nossa área, que muda bastante, é exigido. Principalmente se você for trabalhar, cara, se for trabalhar num Nokia da vida, num SOC, se for trabalhar com OT, você vai se esbarrar numa hora no quesito inglês. Então, hoje, mais do que nunca, meio que vira quase que pré-requisito, tá?
meio no sentido de, tipo, as empresas já esperam de você, não que você seja fluente, não num nível de fluência avançado, etc., mas que você consiga, pelo menos, se comunicar. Talvez abrir um ticket no fabricante, desenrolar uma conversa num projeto, falar sobre o seu problema que você está passando ali para o engenheiro do XPTO. Então, uma hora ou outra, você vai esbarrar nisso. E para minha carreira, cara, foi fundamental. Eu acho que eu só consegui... hoje, os carros que eu tenho hoje, também trabalhar, por exemplo, em multinacional, também através do inglês. Então, para a carreira profissional, não apenas a carreira técnica, mas também para a sua vida, cara, o inglês é fundamental. Não apenas para você abrir o seu ticket, mas para... cara, você ir para o exterior e poder conversar, talvez aproveitar o passeio, sei lá, você vai num museu lá na Europa. Cara, o cara vai estar lá te explicando, vai estar te explicando inglês. Então, não só para o seu trabalho, mas para a tua vida. O resto da sua vida é bom você ter esse conhecimento. Cara, falando de passeios, eu tive outra mudança de pensamento da importância de ir a eventos, cara. A importância de ter um networking. Sim. Quando que você também enxerga isso na sua vida profissional? Cara, eu acho que o legal do evento é mais a parte de networking. Você trocar informação com a galera da área, trocar informação com pessoas de empresas diferentes, de mentalidades diferentes, de regiões diferentes. O legal é, claro, o evento é importante para você absorver o conhecimento XPTO ou Y, que você queira ver, que normalmente os eventos têm lá aquele pool, né, de palestras, etc. Cara, vai ser alguma outra que você tem realmente interesse de aprender. Mas o mais legal de você ir, cara, é conhecer evento, conhecer o que a galera tá levantando no mercado, porque fabricante lança produto, lança essas coisas em evento. Então, você tá lá, vê, ó, cara, ó, fulano usa, não sei quem usa, o pessoal tem não sei quantos clientes usa também. É esse network ali também. Porque o mercado, assim, a gente... Ele é pequeno, né, cara? O mercado é pequeno. Então, meio que uma hora ou outra, todo mundo vai se esbarrar uma hora, todo mundo se conhece. Então, o legal de você ir nesses eventos é fazer esse network com a galera. Às vezes, você está passando uma dificuldade, você liga para aquele maluco que você conheceu lá no evento, e o cara te ajuda. Então, já aconteceu casos como esse, pô, cara, fulano falou que sabia, deixa eu mandar mensagem para ele aqui. Ele falou, cara, é facinho fazer isso aqui, ó, faz isso daqui, que isso vai... Então, às vezes, pô, o cara que eu conheci no evento, que talvez eu nunca teria oportunidade de conhecer ele, às vezes te ajudou. Ou esse cara que vai te levar para a empresa dele, nunca se sabe. Então, eu acho muito importante, eu acho que mais importante de tudo é essa parte do network, que às vezes que o conteúdo. E às vezes esperamos que o chefe sempre esteja pagando o passagem, os bolos, né, cara? A gente tem que começar realmente a preocupar-se em seu crescimento próprio e não no que a empresa vai dar para você, né? Já vai juntando, olhando os eventos do ano, aí da tecnologia que você mexe, já se seu chefe não pagar, você fala assim que tem a grana e que pode ir tranquilamente, né? Agora, se seu chefe não liberar, já sabe que tipo de empresa está trabalhando, né? Uma empresa que não quer seu crescimento mesmo, né? É a hora de procurar outro canto, né? É, muitas vezes você tem que procurar aquilo. Ou, por exemplo, teve casos que a empresa não vai pagar. Tá, tudo bem, coloco no meu bolso. Então, e aquilo, né? Hoje, com fóruns, Discord, YouTube, Telegram, WhatsApp, cara, você... Às vezes, você talvez nem precise, talvez, para ter acesso a esse pool de profissionais, esse network, você consegue também fazer através disso. Online, né? O legal das comunidades é exatamente isso. Você ter acesso a pessoas extremamente brilhantes a isso. Mas é aquilo. O cara que está no evento também não foge dessa parte da comunidade. Eu acho que é um todo, né? Um híbrido, né? É um híbrido ali.
Teve cara que a gente troca, por exemplo, só trocava ideia pela internet e a gente se conheceu assim, né, de verdade no evento. Então, às vezes. Consolida a amizade, que é mais importante, né, Matheus, também, né? É, exatamente. Perfeito. Como muitas pessoas talvez se perguntem, né? Mas, cara, como começo a fazer meu networking, né? Como faço dou visibilidade a meu perfil, né? A ferramenta que acredito que todo mundo utiliza frequentemente é o LinkedIn, né? É, o LinkedIn é, assim, é uma ferramenta também, né? Eu particularmente gosto bastante de... Eu usava bastante o grupo de Telegram. Tem uns grupos de fabricante, assim, que eu principalmente do Evil, eu acessava bastante lá. Mas o LinkedIn, eu acho que hoje é a forma mais, vamos dizer assim, mais fácil de você fazer esse network. Porque até você consegue também ver perfis, né, etc. É, muitas vezes a pessoa publica aquele determinado conteúdo, então você fazer esse link ali entre as pessoas pelo LinkedIn eu acho mais fácil. Nesses ambientes assim, por exemplo, num Discord da vida, num Telegram, é mais difícil, mas também é possível. Mas o LinkedIn eu acho que é a melhor forma de você fazer, assim, pelo menos ter um contato inicial, para ter contato, às vezes, com uma pessoa que você... que você segue, né? Pô, gosto das suas palestras, etc. O LinkedIn é uma forma mais fácil de você entrar diretamente em contato com essa pessoa. Com certeza, né? E, cara, o feito de recrutar agora as pessoas, a gente antes deixava seu currículo na empresa, enviava um e-mail e essas coisas, né? Agora é direto com o recrutador, né? Ou o recrutador procura você ou você procura recrutadores, né? É, hoje é a democratização, né? Acho que fica muito mais fácil. Até porque quando a gente fala hoje do ponto de vista da empresa, também é difícil achar profissionais qualificados para atuar em determinadas ações. E do ponto de vista do colaborador, vamos dizer assim, eu acho que tudo melhorou para o colaborador, que hoje você consegue ter acesso a, por exemplo, a essas, vamos dizer assim, entre aspas, melhores vagas, melhores salários, melhores empresas também através dessas plataformas. Coisa que antes a gente tinha que, pô, bater em porta, né? E tal, e pedir para Deus. Mas hoje com o LinkedIn, cara, tanto do ponto de vista da empresa de achar o profissional, quanto também do profissional ter acesso a esse tipo de coisa. E com o trabalho remoto, ficou, acho que, mais fácil ainda, né? Que hoje a pessoa, ela pode trampar, por exemplo, ela pode morar no interior e trabalhar para uma empresa de São Paulo, trabalhar para uma empresa de grandes centros, que normalmente são as empresas que têm, vamos dizer assim, maiores salários, né? É. Y hablando de esto de las redes sociales y más que todo con el lado profesional, ¿cómo es que nace esa idea de repasar sus conocimientos? ¿Cómo es que llega ese insight en su mente para decir, voy a hacer mi canal de YouTube? Cuenta eso ahí. Yo, así, particularmente, yo siempre gostei de dar aula. Na faculdade eu tive oportunidade de dar aulas já, eu dava aula de redes na faculdade, a parte mais de laboratório, monitoria ali, até no laboratório Cisco eu tive essa oportunidade, e durante a faculdade que eu consegui dar aulas, tanto que eu dava aula até para um período a mais do que o meu, então fui criando gosto por isso. Também com o passar do tempo, cara, eu acho, gosto disso e tal, não sei o quê. Aí eu formei, comecei a trabalhar e talvez essa vontade ainda não tinha passado. Aí, cara, eu vou abrir um canal no YouTube porque eu coloco o vídeo lá e é uma forma de eu estudar também. O início do canal meio que foi nisso. Primeiramente, para eu estudar, para eu
poder aprender aquilo, porque eu acho que ensinando a gente aprende mais do que talvez apenas absorvendo conhecimento. Acho que a melhor forma de aprender é você ensinar a fazer, porque quando você vai ensinar, às vezes você tem as perguntas que os caras mandam, que você fala, cara, como que eu nunca pensei nisso? E isso te faz ali o processo evolutivo ali de você aprender aquele conteúdo. Então, o início do canal meio que foi por rumo mesmo para eu aprender as coisas que às vezes eu queria entender a fundo para resolver algum problema da empresa ou para resolver algum problema do meu trabalho. Então, cara, eu preciso aprender isso. Então, pô, para eu aprender, deixa eu tentar ensinar sobre isso. E aí o canal surgiu. E aí, assim, veio esse insight veio daí. Massa, cara. Qual é o nome do teu canal, Matheus? Como te encontra a gente aí na internet? É Matheus Leal. Pode procurar aí, eu vou. Matheus Leal do canal Matheus Leal, mas é apenas Matheus Leal. Se vocês procurarem aí no YouTube, a gente fala aí sobre tecnologias, sobre provedor de internet, sobre segurança. A gente tem alguns tópicos também, por exemplo, de IoT, de OT. A gente vai também comentar um pouco disso daí lá no canal. Vocês podem me achar principalmente por lá. Tem a comunidade do Discord também. E o meu Instagram, mas aí eu posso passar pro Tim Tome depois aí, que ele Eu coloca. Estou passando já seu canal aí, Matheus. É que tá Matheus Leal Telecom. Isso, Matheus Leal Telecom. Maravilha, cara. E aí, você também administra cursos, como é? Também ministro cursos, já dei, por exemplo, cursos em faculdades, empresas também. Não, mas assim, tem algum curso montado para uma plataforma de pago? Eu tenho esse mais offline mesmo, essa parte que eu faço para eles. Mas eu tenho um curso também online que eu fiz apenas para a parte de introdução à rede de computadores. E essa parte de introdução de rede de computadores eu achei importante de fazer, até para disseminar mais essa parte de redes. E hoje eu estou em processo, a galera está me cobrando bastante o curso do NSC4. Então, para quem está assistindo aí, siga o canal, pode ficar tranquilo que vai sair, tá? Estamos correndo aí. Mas hoje, cara, na parte do canal, estou focado bastante no desenvolvimento desse curso. Estou fazendo com bastante carinho, até por isso que está demorando um pouco. Então, é o que vai sair futuramente aí. E é claro, também desenvolver outros conteúdos. Cara, eu tenho bastante, assim, alguns cursos em mente aí, mas eu tenho que finalizar esse do NSC4 primeiro. Cara, como chegou essa história de segurança para você? Foi por a mesma necessidade de los proveedores estar mais seguro? Como é que trabalha esse ecossistema dentro de um provedor? Do ponto de vista do provedor, por exemplo, o que que a gente tem, tá? Não só depois da pandemia, mas na época da pandemia, meio que ocorreu quase uma infestação, por exemplo, de DDoS. Aconteceu bastante esse tipo de caso. Aqui no Brasil aconteceu bastante. Então, quando a gente fala do nível de provedor e segurança, hoje, mais do que nunca, o provedor precisa ter essa preocupação. Eu acho que um dos primeiros problemas que ele vai passar, se você não tomou ainda, você vai tomar um ataque de DDoS. Então, esse é um item que você já tem que ter, pelo menos no seu roadmap aí, o que que você, por exemplo, poderia ter, as ações que você vai tomar em relação a isso. E não só isso, o provedor, como ele é vamos dizer assim, uma entidade que ele vai pegar a sua informação de uma ponta e entregar em outra, ele tem que também fazer isso de forma segura. Então, desde evitar, por exemplo, que o seu cliente possa fazer sniffer na sua rede e descobrir os seus equipamentos e acessar os seus equipamentos e comprometer outros clientes nesses acessos, até, por exemplo, a mitigação de DDoS.
A gente costuma muito falar que, por exemplo, o provedor de internet, principalmente regional, tá, pessoal? O regional, ele é a cereja do bolo, por exemplo, para um atacante. Porque, como a gente falou até lá no início do podcast, são normalmente as redes que não têm tanta, vamos dizer assim, tantos profissionais qualificados para atuar nela. São normalmente redes que estão com senhas padrões, que quem toca aquilo é o próprio dono. Então, são a cereja do bolo para, por exemplo, fazer um ataque. Então, quando normalmente o atacante ele vai visar um alvo, isso não se aplica apenas a provedor ou não se aplica apenas a meios corporativos, se aplica basicamente a tudo. É meio que uma filosofia do atacante, né? Quando o ladrão vê lá a teoria do muro alto, o cara vê duas casas, uma com muro alto, cheio de segurança e câmera, e outra com, sei lá, com um casal de tio morando lá e com um muro baixo. Qual que ele vai querer? E as duas têm, sei lá, 200 mil, uma barra de ouro lá dentro. Pela teoria, né, a ideia é que o cara vá no nível menor nível de segurança. Então, na filosofia do atacante, em qualquer âmbito que ele esteja com vontade de atacar, porque o atacante não tem isso, ele pode atacar desde você que é provedor, até o ambiente corporativo, ou até mesmo um ambiente operacional, que a gente fala de infraestruturas críticas, ele sempre vai buscar por aquele que tem menor segurança, buscar aquilo que tem o caminho do menor esforço. Então, quando a gente fala do mundo de segurança, também não apenas para o provedor, hoje, depois da pandemia, em essência, é um assunto que ninguém consegue correr. É um assunto que veio aí para ficar, e quem não fala de segurança, seja dentro de provedor, seja dentro do corporativo, seja dentro do ambiente operacional, por exemplo, de OT, tá defasado, tá basicamente morto no mercado. Mas como vê você a tendência aí desses provedores pequenos? Esse provedor a gente atua mais, como por exemplo, como eu falei, a parte dos provedores é mais a parte de rede pura, mas a gente também eu tenho clientes aí que a gente fez a instalação do mitigação de DDoS, etc, etc. Mas eu atuo mais na parte de segurança no meio corporativo. Tá? Entendi. No ambiente corporativo. No provedor, a gente trabalha com essa parte de mitigação, procedimentos de boas práticas, questão de senha, principalmente, AAA, etc. Aquele arroz com feijão da segurança. Já no ambiente corporativo, a gente atua mais com soluções mais avançadas. A gente fala de Next Generation Firewall, IPS, Broker SSL, Proxy, esses tipos de coisa. Entendeu? A parte de si, porque o provedor em si, ele não se preocupa hoje, em geral, tá? Não se preocupa tanto com segurança. Coisa que o meio corporativo já tá chicotando aí a questão da segurança, principalmente por causa de compliance, etc. Qual seria o caminho básico? Qual seria o caminho básico? Marcos, isso é uma opinião minha, tá, cara? É uma opinião minha. Às vezes as pessoas não gostam de quando me perguntam isso, de como que ir para a área de segurança. Na minha opinião, humilde opinião, a área de segurança, ela não deveria, não quer dizer que não pode, ser a sua primeira opção, vamos falar assim. Em qual sentido? Cara, você vai começar hoje a trabalhar com isso. Eu não acho legal que você entrar em segurança seria o melhor caminho. Na minha opinião, trabalhar com segurança, você tem que ter um background antes. Porque trabalhar com segurança, normalmente, por exemplo, você tem que, vamos dizer assim, sendo rasgado, você tem que ser bom em alguma coisa antes. Você vai trabalhar com, sei lá, com firewall, cara, você tem que ter pelo menos o conhecimento de rede. Você tem que saber o que é uma tabela de roteamento, endereçamento IP. Ah, você vai trabalhar com NDR, vai trabalhar com CIEM. Cara, você tem que ter conceitos ali importantes que vão te ajudar no seu trabalho,
durante o desenvolvimento de segurança. Então, na minha opinião, a segurança, ela, vamos dizer assim, é o próximo nível. De modo que você vira bom em alguma coisa, em qualquer coisa, literalmente qualquer coisa, e você começa a ver problemas naquela coisa. Então, você, às vezes, você torna-se tão bom que você começa a desenvolver problemas para aquilo. Ah, pô, se eu fizer isso daqui, eu consigo bypassar, não sei o quê. Ou se eu fizer isso daqui, eu crio um hijacking ali no BGP. Então, na minha humilde opinião, a segurança, ela tem que ser o próximo nível. Então, o caminho para você trilhar até segurança, é claro que, cara, se você quer chegar, pô, massa. Mas eu acho importante talvez seguir uma trilha antes, por um tempo, alguma trilha de infra, de enfim, e ali depois você entra no mundo de segurança. Por que que eu falo isso? Cara, isso vai te dar muito mais bagagem. Você vai ter backgrounds que, às vezes, você apenas saber sobre aquilo de segurança não vai resolver o seu problema. Você tem que saber outros conceitos por trás, seja conceitos de rede, seja conceitos de servidores, seja conceito de endpoint, seja conceito de data center, cloud. Porque, normalmente, no final das contas, as coisas se interagem. Então, na minha humilde opinião, é isso que deveria ser, para mim, é o caminho ideal. Você seguindo uma trilha primeiro, se tornar especialista naquilo, ou evoluir naquilo e depois partir para a segurança. Cara, e agora eu perguntar, como é que você encontrou seu perfil? Porque passou de ISP agora para a segurança. Como? Porque as pessoas, o mais difícil, que acredito que seja, além da paixão, né? Seguir as tendências, né? E tendência porque também o dinheiro influi, né, Matheus? Eu fui chamado, na verdade, eu trabalhava numa multinacional e um rapaz que trabalhava comigo foi para essa empresa que eu estou hoje. E aí é aquilo que eu falo, do network. A gente gostava bastante de trabalhar um com o outro e falou, cara, Matheusinho, tem uma vaga aqui na empresa e tal, só que é mais voltado para a área de segurança, o trabalho do pessoal, e eu acho que seria uma oportunidade para você. E existia, na época, uma necessidade de também de um cara que fosse tocar segurança, mas também tivesse um bom background de rede. Então, de routing, switch, Wi-Fi. Então, meio que eu entrei nisso daí, e, cara, aí segurança, quando você está respirando segurança, as coisas vêm. Então, eu já tinha, igual eu comentei agora há pouco, eu já tinha esse background de provedor de internet, entrei nesse mundo de segurança e também até hoje, cara. E é o que eu gosto, cara. Assim, é difícil falar o que eu gosto mais, mas segurança também tem um cadinho aí também no coração. Você acha que o service provider, ou trabalhar no ISP, né? Porque essa é a área, né? Service provider, né? Tem suas limitações e depois você vira todo mecânico? Então, é exatamente isso. Quando a gente fala do service provider, chega um momento que é aquilo. Você não mexe a todo momento na rede, né? O service provider tá ali funcionando. Então, chega um momento ali que você padroniza os procedimentos. Quando ocorre problemas, você faz isso. Quando for instalar, subir novos projetos, você faz daquela forma. Então, as coisas vão se tornando muito padrões. Então, aí, vamos dizer assim, na linha do tempo também, acho que tem um fator mais crítico ainda do que você ter uma limitação, porque o provedor de internet é um ambiente muito misto. Então, ele te ensina bastante. E pelo fato dele te ensinar bastante, ele, vamos dizer assim, ele é muito insalubre. em qual sentido? Cara, o provedor de internet, para mim, ele é o melhor âmbito para aprender. Para rede pura, cara, rede pura é provedor. Eu acho muito difícil um cara, por exemplo, só de corporativo, saber, por exemplo, mais de rede do que um cara de provedor. Porque o cara de provedor, ele vive isso, ele respira isso. É o arroz com feijão dele. Full route, BGP, MPLS, isso é o arroz com feijão. Só que
embora ele seja muito bom para você aprender, ele é muito insalubre, cara. É um ambiente, vamos dizer assim, estressante mesmo. Então, no longo prazo, quando você fala assim a nível de carreira, para um cara que quer seguir nisso, eu não acho legal, assim, pra ser bem sincero. A não ser que você seja dono, é claro, trabalha com... Aí é outros 500, né? Não tô falando disso, tô falando você como colaborador. Você como colaborador, eu acho que é um pouco insalubre, e eu acho que você deveria, talvez, aperfeiçoar isso e ir para uma outra área, pegar esse conhecimento que você pegou e ir para essa outra área, pelo menos minha visão. Já tirar proveito do aprendizado, né? Exatamente, eu acho que essa é a visão que tem que ter. Mas, cara, assim, se... para longo prazo é complicado o cara seguir nessa vida. De suporte mesmo ali no couro ali é difícil. Eu não tinha reparado muito nisso, porque eu, como eu conversava com você em off, né? Eu já saí há muito tempo já dessa área, né? Cara, eu vejo agora que trabalho em data center, das tecnologias e inovações que tem, cara, é assustador. Ele vai uns passos gigantes. E você agora falando, né, que esta linha de provedor de internet como que está um pouco... O sea, é o melhor de melhor agora, né? Mas já lleva muito tempo assim, né? Então, não se sabe quando é que ocorrerá as mudanças, mas eu acho que os desafios estão em algo que cambia, muda constantemente, né? Não fazer a gente entrar em sua zona de conforto tampouco, né? É exatamente, isso aí. Mas... você acredita que essa nova mudança em seu perfil daqui a um tempo possa mudar também? Você é de seguir a tendência ou de encontrar uma nova paixão? Não, na verdade, eu tenho que fazer o que eu gosto. Assim, eu acho que você estar a par da tendência é importante, porque senão você fica para trás. Isso não falando apenas tecnicamente, mas até a nível de gestão também, você tem que estar sempre aprendendo. Isso eu acho que quando você para de aprender, você basicamente está morto, não faz sentido. Então, eu sigo mais do que eu gosto. Então, pode ver que no futuro eu acho que provavelmente eu vou migrar para a parte mais de gestão, essas coisas assim. Eu acho que é o caminho talvez assim natural das coisas, talvez como a empresa crescer aí, a gente tocar essa empresa, etc. Mas assim, pode ocorrer, mas eu sempre sigo pelo que eu gosto, pelo que eu acredito. Eu não consigo, talvez, desenvolver bem numa coisa que eu só tafaria por fazer. Entendeu? Mas, cara, são dois mundos diferentes, né? Ou três mundos diferentes, né? Já cabe a quem elegir na hora certa, mas, assim, você tem um mentor, você tem uma pessoa que guia você, acredita na mentoria, como é que é a sua realidade no dia de hoje? Eu acho que, assim, ao longo da minha trajetória, eu tive a oportunidade de ter acesso a várias pessoas. Acho que o meu primeiro mentor foi meus próprios irmãos mesmo. Então, que lá em casa era treinamento militar, né? Então, como meio que a figura paterna que tinha dentro de casa era, por exemplo, meus irmãos, era meio que treinamento militar, então era bastante exigência em cima de mim. Então, acho que foram meus primeiros mentores. Eu não diria mentores depois, mas mentores no sentido técnico, mas mentores assim de
profissionais de encaminhamento, etc. Eu acho que tem várias pessoas aí que trabalhavam comigo que aí você acaba se espelhando e também que fizeram parte do seu processo. Por exemplo, teve um cara que trabalhou comigo, foi até ele que me contratou, Marcelo Soares. Pô, Marcelo Soares é um cara que eu levo, por exemplo, no coração aqui, que, por exemplo, foi um cara que me direcionou bem quando eu estava no início da minha carreira, principalmente depois, no sentido, saindo da faculdade, né, isso, saindo da empresa lá, saindo desse âmbito de provedor mais diretamente, né. Também teve, pô, hoje eu só trabalho nessa empresa hoje por causa do, por exemplo, do Bruno Desan. Eu não trabalho mais no mesmo setor que ele, mas foi um cara bastante importante para mim. Que, por exemplo, colocou eu, por exemplo, nesse mundo de segurança aí, que só tem maluco, nesse mundo belo de segurança aí. Então, foi um cara bastante também parceiro na minha evolução profissional. Então, sem contar também o Léo, que várias pessoas ali ao longo da minha trajetória que fizeram, não talvez um trabalho de, não sei se poderia falar mentoria, mas fizeram ali aquela, o coach, né, o coachzinho com você, que faz você, moldam ali o seu pensamento de forma a você evoluir mesmo como pessoa. Então, tem essas pessoas chaves aí que, graças a Deus, eu tive a oportunidade de ter contato, que me ajudaram bastante aí ao longo da carreira. E desculpa, cara, aí se eu não falei algum nome, galera. Nada. Cara, falando nessa nova carreira sua, que tão relevantes são as certificações para uma vaga, por exemplo, como a que você pegou? Por exemplo, na minha vaga hoje, para mim, não precisa tanto da certificação, até porque hoje, no trabalho que a gente faz de liderança técnica, você é meio que um meio de campo ali entre a gestão da empresa, né, muita coisa relacionada ao business, com a parte técnica do corpo da empresa. Então, por exemplo, hoje eu não preciso de, por exemplo, ter certificações, porque, assim, certificações para atuar no que eu trabalho, né? Não que eu não possa tirar certificações, etc., para melhorar. Mas no meu trabalho não é exigido esse tipo de coisa hoje, assim, em essência. É claro que eu possa tirar, não tem problema, mas hoje não é exigido. Mas, por exemplo, na empresa que eu trabalhava já era mais valorizada. Então, o pessoal incentivava a tirar a certificação. Então, por exemplo, eu tirei o CCNA lá. Então, é aquilo que a gente estava até conversando, né? Depende da empresa, mas hoje, no que eu trabalho, não precisa. Para quem trabalha na área de segurança, vamos falar aí, parte de, principalmente se você for falar assim, na área mais voltada para cyber, no sentido, se você for fazer parte de Red Team, Blue Team, Threading Hunting, consultoria de cyber, você talvez não precise de tanto certificação assim, até porque muito dos conhecimentos você pega meio que na prática ali. Mas é aquilo, para atender um edital, para talvez ajustar, melhorar ali o compliance ali da, vamos dizer assim, da empresa, para aumentar a parceria, é válido. Mas é porque eu não gosto tanto de falar que a certificação vai ser uma bala de prata, né? Que não é bem assim. Mas hoje, o legal do TI, é claro que a certificação, ela mostra que, primeiro, você é um cara organizado, no sentido que você está estudando, então você está buscando esse conhecimento. Eu estou falando da galera que faz a certificação, estou falando dos dampeiros, não. da galera que faz certificação. Mostra que... A galera que estuda para valer, né, cara? Que você gasta aí 6 meses para entender uma tecnologia, um ano. E, cara, meia hora de conversa você mata esses caras. Então, tipo assim, o cara que estuda mesmo para a certificação para valer, pô, o cara é organizado, o cara ele é disciplinado, o cara está buscando, querendo ou não, pro fim que ele quiser ter ou não, ele está buscando mais conhecimento. Então, acho que... E além disso, quando você, ninguém te conhece, é uma porta de entrada também, é uma apresentação
Cara, ó, eu tenho tal certificação. É uma apresentação, querendo ou não. Para quem não te conhece, para quem nunca abre a porta, vamos falar assim, né? É, te dá pelo. Cara, você consegue a entrevista, pelo menos, vamos falar assim. É, quando ali dentro da entrevista, o que você vai falar, se é groselha ou não, aí já é contigo. Mas abre. Quem falar que não tá mentindo, mas é um item importante ali para. Quando não conhecem você, principalmente, é um abridor de porta, assim, com certeza. Então é aquilo que eu penso. E aí chega o trauma do dampero, né? O cara querendo ganhar 10 mil e o cara falando, te posso oferecer 3. E o cara, como não tem nada a pegar, vai pegar esse 3 e vai viver um mundo decepcionado, né? É, cara, o dampeiro, ele não sobrevive muito, não, né? Pra ser bem sincero. Porque principalmente em cargos que exigem mais conhecimento técnico, o cara não se vira. É, cara, não é como pular o processo, né? Para um aprendizado de alto nível, né, Matheus? É a realidade dura e pura, né? É, a gente pode expandir isso aí para qualquer coisa. Se você for fazer a certificação pelo papel, não vai servir de nada. Não vai te ajudar só para você ter o papel, porque para mim você está perdendo tempo, para ser bem sincero. Você está perdendo tempo. Se você não vai absorver daquilo, se você. É perda de tempo. Então, não. Principalmente hoje, né, Tim? A gente estava até conversando que hoje é correria, cara. A gente tem pouco tempo disponível aí. Porque você tem que equilibrar tudo, trabalho, família, etc, etc. Então, a perda de tempo não compensa você fazer talvez um dump aí, mas é aquilo, pessoas e pessoas. É isso mesmo. Você já teve a oportunidade de fazer entrevistas já personal para alguma vaga como líder técnico? Só quando eu vim para a vaga, foi a única entrevista que eu fiz. Então, eu trabalhava como consultor antes, né? Tá, não, mas assim, em sua realidade de hoje, você faz entrevistas para contratar novos funcionários? Sim, faço também. Tá. Eu queria aí que você nos deslumbre com umas dicas, já que é seu dia a dia, né? E para que as pessoas vejam a importância ou relevância de seus conselhos, né? É bom, é aquilo que eu falei, tipo, eu acho que para entrevista técnica, eu acho que o mais importante é você, cara, você ser sincero mesmo, literalmente ser sincero. Ser aberto com o cara que talvez ali tá te entrevistando, né? Porque, tipo assim, às vezes é muito difícil num processo de entrevista você pegar todos os. Tudo ali da pessoa que talvez vai seguir na área do trabalho. Então, acho que o que mais o cara quer ver ali é o quanto que você está disposto a aprender, né? Porque quando a gente fala hoje do mercado de tecnologia, principalmente, as coisas estão sempre evoluindo. Então, é você tentar transmitir essa informação para o cara, que o como você tem vontade de aprender, a vontade de evoluir. Porque muitas, dependendo da vaga que você vai atuar, cara, esses dois itens são mais importantes do que o que você sabe tecnicamente. Com certeza. Eu, por experiência própria, muita gente procura muito mais perfil do que o técnico. Porque o perfil, muitas vezes, é mais difícil de mudar. O técnico não, o técnico você ensina. O técnico você treina, o técnico você paga curso. Exato. O técnico você. Cara, você gasta rio de dinheiro, mas o técnico sai. Agora, perfil, cara, é o mais difícil de você encontrar. O cara que é compromissado, o cara que. Então, normalmente, esses são os. O perfil, ele é o item, vamos dizer assim, um dos principais. Isso, não, claro que não vai ser 100% dos casos, mas ele é um dos principais itens no momento da escolha do ali Pode no. ser diferencial, né? Tem o mesmo É. conhecimento e aí foi perfil Cara, mesmo. então pelo menos eu particularmente olho bastante isso, que tentar extrair o máximo da pessoa dessa parte do perfil dela, de como que ela age, talvez em determinadas situações,
porque isso vai dizer muito mais para a gente que naquele curto intervalo de tempo, o que ela pode contribuir ou não com o time, né? E é depende do posto, né? Porque vocês fazem prova, por exemplo, para um nível mais esperto? Oi? Fazem tipo uma prova, vocês? Ou como é que... Faz uma provazinha básicazinha. Uma prova de nivelamento. Uma provazinha de nivelamento, sim. Mas já vi até alguns casos... A gente não faz isso, por exemplo, nessa empresa que eu estou hoje, mas tem alguns casos que o cara até, por exemplo, pede para o rapaz montar um laboratório. Também eu já vi uns casos desse aqui. Mas na empresa que a gente está hoje, a gente só aplica uma prova hoje. Massa. Cara, o mercado atual está crescendo, falta profissionais, mas falta também posicionar-se como profissional, né? Como ou quando você obtive essa confiança que fala assim, cara, eu vou comer o mundo todo, né? Porque uma coisa é trabalhar e não fazer nenhuma implementação, que eu acredito, às vezes, chegamos a um local onde já tudo está montado e já não temos nada a crescer e nos deixa um pouco assim, cara, e se falhar isso, o que eu faço, né? Eu particularmente, eu trabalhei muito tempo com a parte nesse cenário mesmo. Projeto. Você chega, tá tudo funcionando e você tem que fazer troubleshooting em cima daquilo. Mas eu particularmente gosto mais da parte de projetos, de desenvolver do zero, entender a solução, etc. Eu particularmente desenhar a solução, como que ela vai funcionar. Para mim, vamos dizer assim, é mais da hora aí de implementar. Eu gosto bastante da parte de implementação. Mas é claro, eu acho que também o suporte ajuda quando você está aprendendo. Acho que é legal a sua parte do suporte para aprender. Mas a implementação, para mim, cara, mora no coração. Mas, cara, você pega mais confiança, Matheus. Sinceramente, quando você monta algo... Cara, você pode estar aí 5 dias implementar algo, cambia algo em sua mente. Então, se você não tem essa oportunidade, eu dou como sugestão criar um laboratório onde você tenha vivência de lo que quer aprender ou o entorno no qual trabalha, né? E se não tem como fazer, cara, tem que começar a correr atrás, né, Matheus? Exatamente. Correr atrás para desenvolver isso. Eu acho que... Se aprende mais implementando, pelo menos na minha visão. É igual você falou, montar laboratório. Mesmo que seja um laboratório simples que você consiga montar, eu tenho essa mentalidade que aprende-se mais implementando e fazendo projetos, pelo menos conceitualmente. Porque aquilo, meio que você bate cabeça ali, porque a operação é complicado, né? Operação, cara, tem que estar funcionando. Você não pode testar alguma coisa ali no ambiente de produção. Então, já a implementação não. Implementação, você tem. Lógico que existem nuances sobre isso, mas a implementação, o ambiente está funcionando já, você está construindo do zero ali. Então, erros podem ser. São permitidos, são benevolentes nesse momento. Agora, quando está em produção, não. Trabalhar em ambientes que não são tão benevolentes a falhas assim. Então, eu acho que é essa parte de implementação. Se você tiver oportunidade, cara, eu recomendaria bastante. Trabalhe com isso. É uma escola. Basicamente, é uma escola. E normalmente, em um trabalho, há uma hierarquia, né? E às vezes... O fato de não pedir feedback ou feedback a nossos superiores faz também que a gente não saiba por onde está caminhando, né? Você era das pessoas que solicitava muito feedback ou como é que você, quando que entende a importância e relevância desse feedback de seu superior? Cara, para ser bem sincero, assim, eu nunca fui um cara que puxa saco, não. Tipo assim, eu nunca... eu sempre tive a mentalidade, cara, eu vou chegar e vou fazer bem o meu trabalho. E dependente do... Se a pessoa
vai falar bem de mim ou não. Então, eu nunca me preocupei tanto com essa parte de solicitar feedbacks. Assim, sempre tive feedbacks positivos, mas não porque, sei lá, e aí, dá um feedback aí como é que tá e tal, mas eu sempre tive essa mentalidade de cara, né? Entendeu? Mas assim, quando todo tem um começo, né, Matheus? E quando tu começas como júnior, sempre é vazio os vacos que a gente não sabe como está caminhando, né? E eu sugiro, sim, e não é esse... Você sabe com que pessoa trabalha, cara? É, sim. De fato, se tu vai solicitar um feedback, né, é mais por uma orientação e quer melhorar, né? É, o... Para quem está começando, é muito importante isso. Eu, por exemplo, hoje no meu trabalho, eu fomento isso bastante com o pessoal. A ideia não é, tipo assim, tornar algo, por exemplo, eu acho que o feedback ele não pode se tornar algo, como que eu posso falar, processual, no sentido assim, você fez o... Ah, você entregou tal projeto, ah, parabéns, não sei o quê. Acho que o feedback ele tem que ser, vamos dizer assim, merecido não num sentido pejorativo, mas assim, cara, você fez um negócio muito bom, ó, parabéns, etc. E o gestor, ele tem que fomentar isso de forma que ele não vire o processo. Porque, tipo assim, feedback por feedback, muitas vezes eu percebo isso em algumas empresas, até que eu trabalhei, feedback por feedback, às vezes até desmotiva o colaborador. Eu acho que sim, o gestor ele tem que ter uma rotina de interação com o time. Então, quando a gente fala de feedback, eu acho que é mais um alinhamento que o gestor ele tem que ter com o seu time sempre, mesmo que seja uma vez por mês, mesmo que seja uma vez a cada 2 meses. Eu acho que esse relacionamento ele tem que ser construído e não deixar... E vamos dizer assim, essa conversa de alinhamento, talvez, eu não chamaria talvez de feedback, seria mais um momento de transparência que você tem ali com o seu gestor, onde ele vai te falar o que ele está sentindo do seu trabalho e também você tem que ter também o caminho aberto para falar o que você também está sentindo. Então, eu acho que por isso que eu chamo mais de alinhamento, né? E não tornar aquilo apenas um processo, porque as empresas às vezes têm um processo e às vezes o cara faz por fazer. A mesma coisa quando a gente fala de segurança por compliance. O cara que faz segurança por compliance, ele vai... Não, ele vai tomar. Porque não é cultura nisso, Matheus. Se você repara, não é cultura nisso. Exatamente. É lógico que... Acredito que isso está mudando bastante nas empresas mais novas, né? Mas principalmente nas empresas tradicionais, isso é cultural, né? Vamos falar assim. Lembra que é outra geração, Matheus, né? Esta geração é um pouco mais de cristal, dizem, né? Não sei, eu acho que é uma geração muito complicada, cara. É muita informação, é muita coisa imediatista. Eu acredito que é difícil, sabe, para esta nova geração viver nesta nova era, né? Acho que, assim... almejar muito o topo muito cedo, né? Pular essas etapas. Aquilo que a gente estava conversando até pouco da questão do... Pô, o cara, talvez com 6 meses, vai se tornar isso ou aquilo. Eu acho que essa ânsia... Tem cara fora da curva? Tem, né? Mas não é lo comum. Assim, cara, quando a gente fala desse tipo de coisa, a gente está sendo genérico. Cara, pode ter um cara que estudou 3 meses e virou um especialista da NASA. Cara, tem! Tem, mas eu estou falando de pessoas normais, assim, no sentido... Pessoas, no geral, não é isso que acontece. É esse que é o ponto. No geral, cara, você vai começar... Do pequeno. Eu gosto de falar, pô, os júnior hoje, os caras querem chegar fazendo um projeto. Pô, cara, vai carregar um cabo primeiro, vai passar um cabo num rack primeiro, você não sabe nem crimpar o cabo, cara. Então, assim, o cara não sabe crimpar um cabo, já quer invadir a NASA, então as coisas não são bem assim, né?
Eu acho muito difícil você. Além do conhecimento, você tem que ter o que a gente chama de carcaça, né? Os casca grossa, assim, todo time tem uns casca grossa lá, que o maluco sabe qualquer coisa, o cara resolve. Esse cara resolve tudo, não é porque, sei lá, ele talvez fez um curso e aprendeu tudo. Não, cara, o cara é vivência. É dia a dia ele passando problema, é tique-tique com o fabricante, ligando para fabricante, com o cara na orelha reclamando no seu ouvido, cliente reclamando que a internet tá ruim, a rede tá lenta. Então, é isso que cria o... Eu gosto de falar que cria o sênior, né? Que cria o especialista. O especialista, ele é formado dessa forma, ele não é formado com, talvez, apenas 6 meses, assim, pelo menos, na minha visão, né? Com certeza, cara. Você tem já família, Matheus? Oi? Tem família já? Filhos? Não, não. Por enquanto, não. Só então, conta para a gente a importância de los estudios siendo solteiro, cara. Qual é a diferença? Principalmente aí? Quando você está... isso eu talvez eu não tenha tanta propriedade para falar, por exemplo, em relação a filho, mas todo mundo fala que quando tem filho, o tempo some. Então, eu, assim, cara, enquanto você é solteiro, assim, você não tem responsabilidade com filhos, que é uma outra pessoa, talvez, que dependa de você, acho que é o momento mais correto de você, talvez, dar um gás, né? Dar um gás aí na sua carreira, talvez dar um gás na sua empresa. Porque talvez quando você tem o filho, você esteja mais tranquilo para poder aproveitar com ele, pelo menos na minha visão aí. Então, sendo... aproveitar o tempo livre para estudar, acho que isso que é importante. É, porque é uma coisa interessante, Matheus, porque assim, às vezes você se está comparando com o vizinho, né? O colega seu... Cara, este cara tá que tira certificado, claro, se é solteiro, tem mais tempo, eu sei que tem dois filhos em casa, né? E essas comparações, às vezes, também fazem que a gente queime neurônios demais, né? Innecessariamente, né? Não vendo a realidade, vendo a realidade do vizinho. Matheus, já chegando a... Cara, eu falei que ia passar o tempo rápido. Cara, nem vi o tempo passar também, cara. Quase 2 horas aí, é bom demais. Se você tivesse que dar um significado a la resiliência, o que pensa sobre a resiliência, você? Cara, mais do que necessário, não só para o seu trabalho, mas para a sua vida. A forma como você vai lidar ali com os seus problemas, acho que os problemas vão passar, né? A forma como você lida com ele, que é o que, ou a forma como você absorve o que ele te ensinou, que é o que importa. Menos isso, não só para o seu meio corporativo, onde você tem que ser bastante resiliente em talvez na conversa com um cliente que esteja estressado ou numa situação que você esteja numa crise, por exemplo, mas também para a sua vida. Os problemas, eles vão chegar e isso faz parte da vida e a forma como você vai lidar com eles que é o que importa. O que é o mais importante para você atualmente, Matheus? Cara, para mim, hoje, atualmente, é minha família, né? O irmãos... namorada, etc. E também o meu trabalho. Assim, hoje eu valorizo bastante o meu trabalho, porque é a época que eu estou vivendo agora. Então, são bastante coisas que eu valorizo aí. Famílias, amigos e o trabalho. Eu tento fazer isso daí. Equilibrar, né? Você crê que está, ou acredita que está em uma etapa de seu êxito, de seu sucesso? Ou ainda falta? Para mim, ainda não. Eu acho que eu quero chegar mais longe ainda, mas... Tá novo, né, cara? Não, você vai chegar, com certeza. Mas não acho que eu cheguei onde eu quero chegar ainda, mas, assim, falar que eu também não acredito que seja sucesso também seria mentira.
mas ainda eu acho que tem muita coisa para caminhar ainda, é a minha visão. Tem muita coisa para fazer ainda para a galera. E qual é o maior medo? Assim, eu acho não poder fazer isso. Talvez não conseguir chegar lá. Mas não tenho assim. Beleza. Se você tiver a oportunidade de estar em outro local, onde estaria? Você já se perguntou isso? Se eu pudesse estar em outro local. Não, acho que não. Não, nunca me Outro pergunto. país. Assim, já visitei outros países, mas eu acho que o meu lugar é o Brasil mesmo, por enquanto. Aqui que tá as pessoas que eu conheço, a minha família, acho que E você tem pode minha trabalhar para felicidade qualquer aí. local do mundo, cara. É, exatamente. E ganhando o mesmo. É E lo que ganham fora. ganhando doleta ainda, né? É só ser relevante no mercado, né? Isso Como ser aí. relevante no mercado atual, Matheus? Cara, eu acho que você, o fato, o ser relevante é ajudar as pessoas, no sentido de Top. quanto mais você ajuda as pessoas, eu acho que mais relevante você se torna. Ninguém, acho que ninguém se torna relevante sem fazer isso. É uma coisa que eu também não compreendia no começo, cara. É uma coisa que tu fala assim, né? É encontrar tu propósito de vida, né? Você já encontrou seu propósito de vida, Matheus? Já acho que sim. Ajudar as pessoas. Acho que é isso. É o que eu gosto de fazer, assim. É o que vejo fazendo pro resto da vida. Massa, massa, cara. Você vai deixar um legado muito bacana, cara. Eu fico muito contente de haver encontrado você na minha trajetória de vida. É, Espero vamos que marcar aí a o gente. lab depois aí também. Eu já convido e a gente conversando off, galera, aí, para fazer um lab hands-on aí. Humanos na massa, para que você veja o dia a dia de lo que posso trabalhar um cara de segurança. As considerações finais, Mateus. Como dar-nos a melhor versão? Como persona, como profissional. Cara, eu acho que aí agora sendo um pouco coach aí pra galera, eu acho que você tem que tentar encontrar um equilíbrio aí de mente e trabalho aí. Eu acho que para você ser um bom profissional ou até uma boa pessoa, sua cabeça tem que estar boa. Então, por exemplo, principalmente pessoal que não gosta de fazer exercício, talvez faça exercício aí, que eu acho que é uma forma, por exemplo, de você equilibrar a sua pressão do dia a dia ali com o trabalho, é uma forma de você se organizar. Então, eu acho que isso, você sendo bom com pessoas, você tem que estar bem com a sua mente também. Você ser um bom profissional também, você tem que estar bem com a sua mente, senão sua mente não tá boa, seu trabalho não vai render, sua vida não vai render. Então, acho que é isso que interessa. E por último, Matheus, se há alguma coisa que você queira acrescentar e que a gente não tenha conversado neste bate-papo? Não, acho que é isso, cara. A gente conversou bastante aí. Que surjam novas oportunidades para a gente conversar mais. Foi um prazer estar aqui, tá? Tava meio nervoso um pouco no início, mas ao longo do papo aí a gente vai desembolando, cara. Mais uma vez, obrigado aí pela oportunidade de estar aqui para a gente bater esse papo aí e que novas oportunidades surjam aí para a gente. Com certeza, né, cara? É a importância de ter essas conexões profissionais e que deveria determinar em amizade, né? Já que esse fluxo deveria ser full duplex, como diríamos, né? O sea, ensina, aprende, né? E aí está a importância. E a saúde dessa amizade, né? Eu espero que a gente
afirme mais essa amizade, podamos levar mais além, e você sabe que podamos ajudar a muitas mais pessoas, né, que talvez não conheçam o caminho, mas com seus insights de hoje, cara, eu fico assim muito, muito feliz de você compartilhar com este público que está conosco até agora e porque já passaram também. Eu muito contente, galera, aí de estar aí sempre apoiando, né? E leva além estas informações por meio de um compartilhamento, deixando um like e tudo isso, né? E o bom que Matheus é muito aberto, cara. O primeiro dia que conversei com ele, ele já... A gente trocou umas ideias e depois já surgiu esta oportunidade de conversar em este podcast, em este episódio. Não tenho mais que agradecer a você e a los que ficam em sua casa, né, cara? Estas duas horas tem que... Colocando um preço aí, Matheus, aí uma consultoria que você faz, né, cara? Não tem preço não, cara. Eu agradeço mais, um grande abraço, Matheus. E a gente já se vê no Lab Hands-On aí, mostrando um pouco da tecnologia na qual atua o dia de hoje. Muito obrigado, galera, por ficar conosco até este momento. E obrigado a los que assistirão depois. Deixa o like na live semana aí, galera. Valeu. Fica aí, Matheus, conosco. Valeu, galera. Tchau, tchau.